Saiu legal, Mirandinha para o toque do Marcelinho. Saiu outro do passe, pode sair. Afunda, afunda! Corinthians, o primeiro do Timão no Campeonato Paulista. Aí, Mirandinha, número 20. Batista com o Aderson lá pelo setor direito. Aderson fez o toque na frente pro Mauricinho, acabou desarmado. A recuperação é do time do Corinthians. Lançamento pro Fernando. Meteu pra Mirandinha. Olha aí, pintou o primeiro gol. Mirandinha bateu o gol. Mirandinha recebeu de Túlio, quase sem ângulo, bateu na saída de Hernandes, cruzado no canto esquerdo da Cidadela Alvinegra. Fechar ali com o Narciso. Souza golou, Marcelinho chegou, meteu pra dentro. Gol! Mirandinha! 10 minutos de jogo no Morumbi. Marcelinho meteu pra dentro, a zaga do Santos ficou paradinha, paradinha. Olha. Outro toque de calcanhar. Lá vem o Corinthians. Mirandinha botou na frente. Aguinaldo se atrapalha. Leva vantagem. Mirandinha bateu. Entre as pernas do Wagner, ele tocou, ela foi na trave, caprichosamente voltou pro Mirandinha, deu um tapa na bola e saiu pro abraço. Thank you.
Hélio Silva, um xerife lá na entrada da grande área. E Marcelinho para puxar o contra-ataque, é lançado aqui pela ponta direita. Cercado pelo Renaldão, procurou pelo Donizete, o lance é bom, olha o gol! Mirandinha! A defesa para, mas não tinha impedimento não. Matou bonito e fuzilou. De novo para você por outro ângulo. Matou com a direita, ajeitou para a canhota e bola na rede, tá lá dentro, o Corinthians de novo na frente. Eu acho que estava na hora do treinador interino Lapolla começar a pensar numa substituição. Não sei se Fernando, um centroavante voluntarioso que divide todas as bolas, alto, poderia acontecer alguma coisa por cima. Enfim, estava na hora. Olha o André cruzando e o gol! Donizete deixando o André na boa para o cruzamento. E quem é que estava lá na boca do gol? Oportunista Mirandinha. É dele o segundo gol do Timão no Morumbi. 2 a 0 para o Corinthians. De novo para você curtir por outro ângulo. Na esquerda para o Oscar, tentativa do Cádiz, se defende o Corinthians. Fernando Diniz vindo buscar. Boa essa bola, boa essa bola. Olha a metida, olha o Mirandinha, olha o Mirandinha. Corre para alegria, faz, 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 faz. É tua, Mimi, e gol!
jogo ali, ó. Mas o Corinthians tá chegando bem. Vem pro lance, Marcos saiu. Gol! Mirandinha. Tá lá o Souza, boa bola, vamos ver, Vampeta, aproxima-se da grande área, agora sim para o Silvinho, cruzamento é bom, a zaga afastou, recuperação do Corinthians, pressão do Corinthians, Vampeta, grande finta, bateu, olha o gol do Corinthians, gol é do Corinthians, no lindo lance do Silvinho, na cabeça do Mirandinha, botou lá dentro, todo mundo olhou. Um para o Corinthians, liberdade total, zero para o Mogir. Ficou com ela, Romeu, Mirandinha toca, pediu de volta, chega de frente pro gol, saiu o goleiro, limpou, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Promessa, engatou a quinta lá, Schumacher foi embora, limpou na saída do Emerson e bateu consciente para colocar na rede do Ituano, tirando zero do placar na marca de 39-30 aqui em Ituano. Marcelinho lançado aqui no espaço do vazio, Didi na área, bola para ele, Mirandinha! Marcelinho vem para a batida. Bola para dentro, Dário, olha o desvio, Cris, Dida, Mirandinha! Gol do Corinthians! Frente faz um gol, isso é Palmeiras e Corinthians como sempre foi. Olha aí, Mirandinha pintou o empate! Ponte Nova, 9 minutos de jogo, Mirandinha fuzilou a rede do Palmeiras sem chances para Veloso. 26 no segundo tempo, se apertar um pouco mais o Corinthians vai chegar a uma goleada histórica hoje no Mineirão, bola pro Edilson, acabou dando sorte Edilson, vai à linha de fundo pro Mirandinha, gol do Corinthians, finalmente fez o dele, o Mirandinha, espantando o azar, o Mirandinha faz o quinto gol do Corinthians, para alívio dele, para alívio da Fiel, que já pegava no pé do Mirandinha, Edilson não foi fominha, foi à linha de fundo, levantou a cabeça, achou o Miranda, fácil, quinto gol do Corinthians. Bola, boa bola pro Mirandinha. Chegou, encarou, bateu! Gol!
chega, Mirandinha. Que jogada do Edilson. Saiu lá do campo de defesa, foi embora. Assistiu o Mirandinha. O Miranda fez o corte do Kleber, você tá vendo aí, ó. Meteu lá em cima, nenhuma chance pro Veloso.